Pior do que naquela época, não, Marcelo? O negócio sai forte, esse molecada, hein? Agora é. Vou mesmo. É, muda. Puta que pariu! Agora todo gosto. Olha! Peraí, velho! Caralho! Ó, 6 cilindros. Vê se dá uma tirada de giro aqui, né? Tá. Tá 6 canecos. Vai não, galinha! Ih, ó.